Bom, meus irmãos, nós vamos dar sequência a essa nossa apresentação das investigações sobre a doutrina secreta, utilizando aquilo que eu denomino a chave psicológica da doutrina secreta, no sentido de que podemos considerar tudo o que está descrito nestes 6 volumes como se estivesse dentro do ser humano, no seu corpo físico, no seu duplicado etérico, no seu veículo kama-manásico, no seu veículo mental, no búdico, no átmico e, finalmente, na própria mônada. E nessa sequência, nós vamos agora tentar entender um dos pontos fundamentais da teosofia, que é a iniciação ou as iniciações. Como eu lhes disse na abertura, de que a doutrina secreta é uma carta de navegação que nos ensina ou nos dá as coordenadas indispensáveis a uma caminhada ou a um mergulho ou a uma investida no absoluto. Então, nessa, a quem não, assim, à primeira vista, não consegue entender por que que a doutrina secreta cuida desses assuntos tão aparentemente complexos e complicados, com vocábulos que são absolutamente desconhecidos, eu lembro que a obra não foi escrita apenas para um grupo de pessoas, na linguagem que essas pessoas entendessem. Ela seguiu aquela visão platônica de que a mente humana é o centro que se irradia ou leva o seu pensamento por raios os mais diversos em todas as direções, profundezas e alturas. E por isso que foi obrigada a abrir o arcano da sabedoria, usando linguagens comuns a todos os iniciados e hierofantes e escolas iniciáticas do mundo inteiro, no Oriente e no Ocidente. É como se o projeto da doutrina secreta tivesse em mira um campo unificado entre o ocultismo oriental e o ocultismo ocidental. Duas grandes ênfases no pensamento do ocultismo, aparentemente díspares e contraditórias, mas que, na verdade, elas representam campos ou raios um pouco diferentes da mesma visão. Assim é que nós temos alguns dados diferenciais entre a astrologia indiana e a astrologia ocidental. Nós temos dados diferentes entre a hierarquia dos deuses criadores e dos chamados deuses malignos do Oriente e os deuses ou anjos criadores e anjos do mal da teologia ocidental. Nós temos algumas diferenças aparentes entre o edifício da informação do ocultismo oriental e a Cabala. E mesmo dentro do pensamento da Cabala, nós temos várias escolas e várias linhas. Tem a chamada Cabala rabínica tradicional, temos uma Cabala mais oculta, fechada, aqui não pouquíssimos têm acesso, e temos uma cabala cristã, ocidentalizada, que é a que está mais em voga, é a mais usual, por força do trabalho do abade Eliphas Levi, que era um abade católico e que se aprofundou no pensamento da cabala e deu-lhe uma especificidade, de acordo com a ideologia ou a doutrina ou o pensamento católico. Talvez por isso, quando se procura esse campo unificado, as duas linhas,
a gente chega à conclusão de que, afastados alguns pequenos equívocos ou desvios ou contradições, o cerne dos dois ocultismos são absolutamente iguais. E este é o projeto da doutrina secreta para funcionar como uma carta de navegação, que satisfaça tanto aos orientais quanto aos ocidentais. Dentro deste quadro, eu formulei há alguns anos atrás aquela indagação a que já me reportei, se a doutrina secreta poderia ser considerado um livro iniciático. Essa foi a pergunta que formulei no encontro da primavera da terceira região, em que se tratou, se cuidou do tema as iniciações no tempo e no espaço. E coube-me falar sobre as iniciações na doutrina secreta. E naquela ocasião eu lancei um desafio aos irmãos participantes do encontro da primavera com a seguinte pergunta. Eu vou explanar para vocês aqui uma série de dados e informes que eu venho pesquisando e depois eu vou formular uma pergunta a vocês para vocês responderem. Aí mostrei esses dados todos e no final lancei a grande pergunta. Depois disso tudo, pode-se responder se a obra A Doutrina Secreta é um livro iniciático ou não? Aí foi aquele bafafá no auditório, né? Terminaram concluindo que efetivamente não tinha outra solução a não ser admitir a Doutrina Secreta como uma obra iniciática, um livro iniciático. Quem souber ler, quem souber pesquisar, se orientar, pode estar batendo as portas do mestre. E se souber bater de acordo com as chaves que ela dá, é possível que ele ouça e abra a porta. Então, a questão era exatamente esta. Aí, eu formulei o seguinte roteiro, que está aí na tela, para tirar algumas ilações de que a doutrina secreta é um livro iniciático. Primeiro, se nós admitirmos e aceitarmos como estudantes da teosofia, como pesquisadores que somos da verdade, do ocultismo, a possibilidade da existência de um governo interno do mundo, nós vamos chegar à conclusão de que esse governo participa da nossa vida, como qualquer governo em qualquer parte do mundo. Ele faz parte do processo da humanidade. E, em função disso, a participação dele se dá por intermédio dos seus grandes instrutores, mestres e hierofantes, e as suas escolas iniciáticas. Não quer dizer que eles sejam absolutamente intrometedores, né? Ou intrometidos na vida particular ou privada dos seres humanos. Mas eles conhecem o processo todo e procuram, como instrutores e hierofantes, inspiradores e orientadores, dar algumas dicas para que a gente possa ter uma visão um pouquinho menos fechada, menos obscurecida, dessas verdades que são expostas na literatura ocultista do mundo inteiro. A presença de escolas iniciáticas no passado e na atualidade, com suas regras e sigilos, é um fato histórico. Isso aí não há como se negar. Até mesmo para quem nelas não acredita, é impossível negar-lhes a existência. Mesmo porque no conceito de iniciação que eu estou apresentando a vocês, não importa se é uma iniciação na direita ou na sinistra. Que há iniciação, há. Que há exigências determinadas de divisão hierárquica nesses processos iniciáticos, como se fosse uma pirâmide em cujo topo é ocupado pela elite daquela escola. E nas linhas intermediárias vão se situando os discípulos ou os aprendizes que estarão lá na base da pirâmide.
Essa é a estrutura de toda a escola iniciática, cujo exemplo mais clássico para o mundo ocidental se deve à atuação da maçonaria, chamada franco-maçonaria, no planeta, especialmente no mundo ocidental, com seus graus, que vão desde o primeiro grau do aprendiz, passando pelo do companheiro, chegando ao do mestre, depois os graus chamados filosóficos, até chegar ao grau máximo na linha do rito escocês antigo e aceito, que é o grau 33. Há provas de admissão para o candidato, que chega completamente, simbolicamente despido, é nu, é como se fosse um cego e que tem que confiar inteiramente na condução do seu padrinho, do seu companheiro, aquele que está funcionando como o intermediário entre ele e o templo, né? E aí vão os graus, vão se reproduzindo. Ele do primeiro grau sai para um aprendizado mais profundo no segundo grau, que é o companheirismo, e depois vai para o terceiro grau, que é o de mestre, aquele que é nascido duas vezes. Tudo isso na simbologia da franco-maçonaria. Então, graças a esse tesouro da franco-maçonaria, que é reportado por HPB como sendo importantíssimo, especialmente como ainda uma das escolas iniciáticas no mundo ocidental, importantíssima sob o ponto de vista oculto, mas segundo os documentos originais de Ragon, o grande mestre Ragon, que encontram-se depositados sob a confiança do grande Oriente da França. Então, tudo isso é histórico, tudo isso faz parte, inclusive, da vida do ser humano. Todo mundo sabe que a franco-maçonaria exerceu um papel importantíssimo no jogo político da Europa e dos Estados Unidos, da Inglaterra e até do Brasil. Então, era um ramo iniciático, uma escola que preparava discípulos e candidatos a exercerem funções políticas dentro dos seus respectivos países, a fim de realizar o projeto máximo a que eles se propunham, que era o projeto da liberdade, igualdade e fraternidade. Não adianta procurar as origens da maçonaria, que elas se perdem na noite dos tempos. Há até um livreto da senhora Blavatsky fazendo algumas reminiscências sobre as origens dos rituais na maçonaria e na Igreja Católica, que há muito de comum entre eles. E ela faz também essa ressalva sobre a Igreja Católica como sendo uma das detentoras do conhecimento dessas escolas iniciáticas, que ela tem posse desses documentos, embora, pelo menos no momento em que a HPB apresentou a doutrina secreta, ela estivesse sob o controle da ala sinistra da Igreja Católica, para uso e subterfúgio das autoridades eclesiásticas, no sentido de dominar os fiéis e os católicos sob o comando único da própria Igreja. Mas tudo bem, também há as escolas iniciáticas dos marginais. Não se iludam que quando vocês têm uma pirâmide de corrupção, de assassinato, de morte, de violência, etc., tem aí por trás uma escola iniciática de bandidos de marginais, extremamente sinistros. Eles têm juramentos, têm graus hierárquicos, carregam marcas no corpo de acordo com seus graus iniciáticos e não conseguem se afastar depois que ingressam numa sinistra dessa. Deu azar, o karma propiciou, ele não soube se desembaraçar e fica amarrado nesse grupo que exerce o domínio através dessas forças, inclusive forças algumas mágicas, de magia mental e de magia efetiva, simbólica e ritualística. Então, em sumo, é isso que a história nos mostra sobre as escolas, chamadas escolas iniciáticas. Aqui nós vamos nos reportar, evidentemente, às escolas da direita, aquelas ditas escolas iniciáticas que
têm como propósito, ou tinham e têm como propósito, o de preparar o interessado ou o candidato a trilhar um caminho de seriedade, de elevação moral, ética, a serviço da humanidade. Este é o objetivo principal, se não único, de uma escola iniciática da direita. Nós temos também, se admitirmos como sendo verdadeira a afirmação desse governo interno do mundo, a sua atuação através dos mestres hierofantes, suas escolas iniciáticas, a presença dessas escolas registradas na história do planeta e ainda no presente. Nós temos ainda a informação de que dois desses grandes hierofantes do governo interno do mundo, foram os responsáveis pelo trabalho, o envolvimento do trabalho de HPB na preparação, escrita e divulgação dessa obra, que é A Doutrina Secreta, e juntamente com Olcott, a fundação de uma sociedade que possibilitasse a investigação livre, destemida, de todo o ocultismo oriental e ocidental, para que as pessoas pudessem ter acesso ao coração da iniciação. Então, a coautoria ostensiva desses dois adeptos na redação de A Doutrina Secreta, como eu li para vocês numa das reuniões passadas. A existência de um governo interno do mundo, nós começamos a fazer uma equiparação, por analogia, né, ao que existe na nossa sociedade, no nosso mundo. Não há um só povo, não há uma só sociedade, não há uma única organização no planeta que não disponha de núcleos de excelência. E seriam esses núcleos de excelência? Seriam pessoas altamente qualificadas e que estão aí na sociedade, como sendo pessoas que dominam técnica, ou dominam ciência, ou dominam a filosofia com suas pesquisas, seus conhecimentos, e que se destacam da comunidade como referências, como excelências, dispostas inclusive a terem pupilos e discípulos, que seriam os grandes administradores, os grandes filósofos, os grandes teólogos, que se reúnem sempre de acordo com as suas linhas de orientação e de investigação nos chamados núcleos de excelência da sociedade. Núcleos acadêmicos, nós convivemos com eles no dia a dia, que preparam, fazem as suas investigações, preparam as suas teses, os seus trabalhos, divulgam, trocam informações e assim vão conduzindo a sociedade pelas suas investigações, pela seriedade dos seus trabalhos, a caminhos que se espera que sejam caminhos que conduzam à prosperidade, ao equilíbrio, à paz entre todas as pessoas. Até mesmo no ordenamento jurídico dos povos, a gente observa que há núcleos de excelência. Esses núcleos de excelência, abrindo parênteses, eu estou lhes falando em tese, porque há no meio desses núcleos de excelência alguns patifes. Fecho parênteses, vamos continuar. Mas até mesmo no ordenamento jurídico, a nossa Carta Magna, por exemplo, no Brasil, ela prevê essa tripartição dos poderes, são três poderes autônomos e interdependentes entre si. Eles trabalham em linhas diferentes, mas com capacidade de resolverem, planejarem, propiciarem, executarem serviços para o quê? Para o bem da sociedade, que eles representam como investidos de uma autoridade, ou autoridade executiva, ou autoridade legislativa, ou autoridade judiciária. E se vocês observarem o texto da Carta Magna do Brasil, e em todos os povos assim é, há uma inspiração
neoplatônica na formatação do poder judiciário, pois que a ele se atribui a legitimidade de guardar a carta magna, que é a espinha dorsal de um povo, a fim de que os outros poderes não a violem e não a descumpram. Então, este é o papel do judiciário, é o papel de alguém, diz a nossa Constituição, para ser ministro do Supremo Tribunal Federal, tem que ter uma ilibada conduta, uma honradez desafiadora, notório saber jurídico. Isso é tipicamente de Platão. O Estado de Platão, a República de Platão, ela é exatamente isso que está aí. Tem o poder legislativo, tem o poder executivo, mas tem o judiciário, que são sábios, o governo dos sábios, que tem a palavra final sobre a segurança, a paz, o equilíbrio de todas as forças dentro da sociedade. Nem mesmo o comunismo conseguiu escapar dessa inspiração platônica, pois o Partido Comunista Único da ex-União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, ele era constituído de uma forma piramidal em que a palavra final estava no topo da pirâmide. A elite pensamental, presumidamente elevadíssima, que controlava tudo, sabia tudo o que se passava abaixo deles, embora quem lhes estivesse abaixo não tinham acesso às informações que eles discutiam lá no alto. Essa é mais ou menos o tipo da organização, né, piramidal e até mesmo decisiva de todos os organismos. Nas empresas, se vocês observarem, nos conselhos regionais profissionais, o procedimento é o mesmo. Você tem a base, que é a massa de profissionais, você tem a linha intermediária, que são os conselheiros, e você tem a linha superior, que é o órgão administrativo de cada conselho regional da profissão. Eles constituem exatamente um comando triangular. Assim como nós temos no nosso corpo, já que o nosso trabalho todo é direcionado a justificar a doutrina secreta como sendo simbolicamente, através da chave da psicologia, uma descrição do que se passa no ser humano, nós temos um semelhante processo no nosso próprio corpo. Esse semelhante processo no nosso corpo, eles possuem a especialização funcional das partes, de suas partes. O comando central é exercido pelo cérebro. Cérebro danificado, cérebro destruído, liquida com as demais partes. Não há como manter o equilíbrio, ou a sustentação, ou o ordenamento do corpo físico. O comando central, excelentemente, é exercido pelo cérebro. A organização política social do coletivo também dispõe de um poder central planejador, diretor e guardião da memória. Esse poder central planejador, diretor e guardião da memória, além do nosso cérebro, que biologicamente tem partes dentro dele que cuidam da memória, do funcionamento de todo o corpo, desde o dedo do pé até o cabelo, controla a respiração, controla as emoções, controla a circulação sanguínea, controla a deglutição, enfim. Há um comando central e há os órgãos intermediários, e a própria fisiologia e anatomia do corpo humano divide exatamente essas atribuições. As pernas só funcionam porque são pernas. O que cabe a elas fazer não é a orelha quem vai fazer, mas quem cabe, quem dá o comando para ela se movimentar, é o cérebro. Então, o próprio cérebro tem a memória substancial de todo um comportamento secular, milenar, do corpo físico, desse aglomerado de células e moléculas e bactérias, como tem também uma memória seletiva no campo das emoções,
Ele sabe selecionar o que lhe é agradável e o que lhe é prejudicial. Então, a semelhança dos centros humanos de excelência acadêmica e científica, com seus graus de bacharel, pós-graduação, lato sensu, mestrado, doutorado, pós-doutorado, também são admissíveis, por hipótese, às escolas ditas de mistérios ou iniciáticas, onde se encontram aqueles seres que se presume sejam flores da humanidade, excelências, que já chegaram à posição de tranquilamente assumirem cargos de grande responsabilidade kármica e dármica para com o nosso planeta. Então, esses núcleos de excelência, à semelhança dos cursos de mestrado, pós-mestrado, graduação, mestrado e pós-mestrado, eles recebem pupilos, recebem alunos já graduados que pretendem ingressar no núcleo da excelência. Então, eles, há uma série de exigências a serem cumpridas, a formulação do seu trabalho, a escolha do seu orientador, que passa a ser o seu hierofante, e que terá que produzir um trabalho igual, se não superior, ao do seu próprio orientador, para ser submetido a uma banca de excelentes examinadores que, depois de sabatiná-lo, aprovará ou reprovará o seu trabalho. Não é fechar a porta, aprova o trabalho, abrindo-se uma segunda chance para que ele volte a apresentar. Então, isso mesmo acontece também no campo do ocultismo. Como existem informações históricas sobre essas escolas iniciáticas no passado e no presente, no meio da humanidade, a gente pode tirar a conclusão de que as informações, os subsídios que a doutrina secreta nos apresenta sobre essas escolas são verdadeiros ou podem ser admitidos em tese como verazes. Admitindo-se, ainda que apenas a título de argumentação, a possibilidade de que essas escolas de mistério e iniciáticas tenham ou tiveram conhecimentos teóricos e práticos dos númenos causadores dos fenômenos objetivos, a conclusão inarredável que se chega é a da indispensabilidade da transmissão gradual dessas informações. Por outro lado, o sigilo é decorrência lógica dessa pedagogia e didática dos detentores do conhecimento. Assim foi e tem sido a transmissão do conhecimento. Daí a indispensabilidade do compromisso solene de somente usar e transmitir essas habilidades teóricas e práticas a quem estivesse ou está em condições de cumprir o seu juramento. Tanto quanto as tradições e religiões, as escolas de mistérios e iniciáticas têm seus santos seres inspiradores ou fundadores que, no seu conjunto numênico, formam uma unidade indivisível de comando identificado como governo interno do mundo. Assim no alto, assim embaixo, tanto no céu quanto na terra. Admitidas assim as três primeiras premissas, irrecusável é a conclusão de que a ostensiva e comprovada atuação de adeptos na fundação da sociedade teosófica foi um dado importante para as escolas de mistérios e iniciáticas, ainda presentes no mundo contemporâneo, tanto as orientais quanto as ocidentais. Na Doutrina Secreta, volume 1, página 61, vocês vão encontrar alguns subsídios sobre a obra como sendo uma obra iniciática. Quando ela diz textualmente
A doutrina secreta não é um tratado ou série de teorias vagas, senão uma explanação de tudo que pode ser dado ao mundo neste século. Na página 60, ela nos diz que no século 20 da era cristã, os eruditos principiarão a reconhecer que a doutrina secreta não foi inventada nem exagerada, mas, pelo contrário, simplesmente delineada. E, por fim, que os seus ensinamentos são anteriores aos Vedas. Repetindo, no século XX, nós já estamos no século XXI. E, efetivamente, a doutrina secreta começou a despertar maior soma de interesses nas comunidades acadêmicas, nos núcleos de excelência da humanidade, a partir da metade do século XX. E, contemporaneamente, do final do século XX até o nosso século, século XXI, é muito grande o número de cientistas que está pesquisando e adentrando nesse terreno fertilíssimo do ocultismo, graças a pesquisas que alguns deles fazem, embora muitos desses poucos que fazem não citem a fonte de informações. São três linhas de pensamento, são três linhas de investigação. A religiosa, que se serve do seu instrumento básico e fundamental, que é a teologia. Teologia budista, teologia islamita, teologia judaica, teologia cristã, teologia católica, teologia protestante e agora, mais recentemente no Brasil, já temos até a teologia espírita institucionalizada numa faculdade do Paraná. Então, tem a teologia, que procura investigar a religião, e temos a ciência, que procura investigar os fenômenos mensuráveis no mundo físico. E, finalmente, a filosofia. A filosofia, que é uma linha de conhecimento e de investigação mais ampla, que trabalha e joga muito com o raciocínio, com a logicidade e com a argumentação. E já houve quem dissesse que a diferença básica entre os três tipos de conhecimento na prática dos seus representantes é: o cientista investiga lentamente, com destemor, o que é a verdade. O religioso proclama e assegura, o teólogo proclama e assegura que é verdade. E, finalmente, o filósofo se baseia nas informações que a sua mente investigou, além de entender que está chegando à causa primeira, ainda quer convencer todos os demais com lógica e raciocínio de que ele é que está certo. Então, o filósofo discute, argumenta. O religioso não discute, impõe. E o cientista apenas troca informações. Esse é o diferencial fundamental das três linhas de investigação. E a teosofia é um campo fertilíssimo para esse tipo de trabalho. Atentem bem que a sociedade teosófica, a par do seu primeiro objetivo, que é o fundamental, a formação do núcleo da fraternidade, eliminando toda e qualquer relação de preconceito racial, social, político, religioso, filosófico, de sexo, de idade, etc., formar uma grande fraternidade significa haver um entendimento na diversidade. Diverso, mas unido. Separados pela aparente formatação do corpo, dos seus métodos, mas todos formando uma só humanidade. A sociedade teosófica não é uma academia filosófica, não é um centro religioso, não é
uma academia científica. Ela se serve das informações desses três grandes centros do conhecimento humano para, analogicamente, comparando o que um diz e o que o outro diz, e construindo determinadas linhas de informação. De modo que, exemplificando, se se pretende investigar um determinado fenômeno psicológico que surgiu em determinado grupo, numa pessoa, o teósofo faz essa investigação procurando saber, primeiro, o que é que a ciência tem a dizer sobre esse fenômeno. Segundo, como é que a religião cuida desse fenômeno? E terceiro, qual a explicação que os filósofos teriam? Então, essa linha de investigação do segundo objetivo da sociedade teosófica usa a metodologia analógica, comparando cada dado, não é estudar só religião, não é estudar só filosofia, não é estudar somente ciência, mas pegar um determinado dado, determinada informação e submetê-la ao crivo dos três nichos de informação de que se serve a inteligência humana. É a religião, a filosofia e a ciência. Aí vem o terceiro objetivo. Esse, então, requer um rigor metodológico para que não se perca nos meandros do ocultismo. Investigar as leis inexplicadas da natureza e possibilitar o desenvolvimento dos poderes latentes no ser humano. Isso não é simplesmente tomar uma dose de uísque, rodar e abrir a clarividência. Isso não é simplesmente fumar um cigarrinho de maconha ou cheirar uma fórmula de cocaína e abrir as portas da percepção auditiva ou visual, ou começar a ver coisas, ouvir coisas e a rodopiar. Porque isso não é iniciação. O terceiro objetivo exige uma metodologia rigorosa. Por isso que eu lhes disse já, não sei se disse aqui em público, foi em particular uma pergunta, de que é muito importante aquele que aspira a navegar por esse terreno, terreno perigosíssimo, porque ele mexe com a psique do ser humano. O terceiro objetivo está voltado a dizer, gente, pensa bem, você tem lá o primeiro objetivo, você tem o segundo e agora você vai entrar num terreno altamente minado. Você vai lidar com coisas que até agora não foram bem explicadas. Isso não se pode mergulhar de cabeça. Isso tem uma metodologia. Eu lhes disse, todas as escolas iniciáticas recomendam aos seus discípulos, aos seus pupilos, que façam um diário da sua caminhada, da sua jornada, para acompanhar os altos e baixos do seu ser psicológico. Ele vai criando uma memória de todos os seus passos e verificar, até estatisticamente, a coincidência dos altos e baixos com os ciclos da sua vida, com os ciclos históricos da sua cidade, do seu país, do seu planeta, com os ciclos geológicos do planeta, com a posição dos astros dentro da nossa galáxia, que tudo isso está interrelacionado, não é separado um do outro. E o seu diário é o diário do Shela. Ele sabe o que é que está fazendo, ele sabe onde é que errou. Se a repetição do erro é insistentemente, por exemplo, toda vez que ele tem um probleminha com seu cônjuge, com seu filho, aí vem um decréscimo na sua dita espiritualidade, na sua memória espiritual. Está registrado lá. Então, isso é como se fosse, cara, pensa bem, você já verificou que você está incidindo frequentemente no mesmo equívoco toda vez que se desentende com o seu cônjuge, seu filho, ou seu pai, ou sua mãe, ou sua empregada. Você fica irritado, perde o fio da meada e não consegue meditar, não consegue ficar tranquilo. Vamos eliminar esse nó górdio da nossa caminhada. Vamos cuidar disso aí. Isso é um processo iniciático. Aí você vai começar a trabalhar
com esse lado sombra e começar a compreender o porquê da irritabilidade daquele ato, daquele gesto do seu companheiro, do provocador, e começar a negociar essas contradições para voltar a ser tranquilo. Aí o diário vai registrar, não tive mais nada, não tive mais nenhum problema. Bom, mas vamos voltar aqui. Na página 64 do volume 1º, ela explica, aliás, antes na página, ainda na página 61, passarão ainda muitos séculos antes que se publique muita coisa mais do que agora. Muita coisa exposta em Isis Sem Véu, a primeira obra de HPB para o público, era de difícil compreensão para os teósofos naquele tempo. A doutrina secreta vem trazer luz a muitos problemas que ficaram sem solução no primeiro livro, especialmente em suas páginas iniciais. Isso por quê? Eu lhes falei ontem que eu considero a trilogia de Blavatsky como sendo exemplos, como sendo os pontos cruciais de um processo iniciático. Isis Sem Véu é o recinto externo. Ele apresenta as vigas mestras do que é o ocultismo, do que é o espiritualismo, o espiritismo, do que são poderes psíquicos, das escolas iniciáticas, dos grandes iniciados, etc. É como se fosse uma apresentação, uma introdução geral ao que existiu no passado até 1888. Na doutrina, foi escrito por HPB. Na doutrina secreta, ela vem e corrige algumas, não é, eu não diria corrigir, ela completa as informações para torná-las mais claras àqueles que estiveram no recinto externo com Isis Sem Véu. Então, eu lhes disse e continuo com esse entendimento de que a doutrina secreta é o recinto interno. Nós estamos agora no recinto interno. As informações são mais claras, embora espalhadas, e mais decisivas para que a gente dê um rumo ao nosso projeto de vida. E fecha a trilogia com A Voz do Silêncio, que é o legado de HPB para a humanidade. Essa fecha mesmo. Aí é o santuário. Recinto externo, Isis Sem Véu, o interno, doutrina secreta, e Voz do Silêncio, o santuário. Você está diante do verdadeiro grande iniciador. Em 1890, conforme nota de rodapé no primeiro volume, página 65 a 66, na nota de rodapé número 32, há a seguinte informação. Foi um vaticínio de HPB em dezembro de 1890. Ela escreveu esse texto, que foi publicado na revista oficial da época, que chamava-se Lúcifer. Estamos em plena metade das trevas egípcias do Kali Yuga, a Idade Negra, cujos primeiros 5.000 anos, seu primeiro ciclo sombrio, estão prestes a findar neste mundo entre 1897 e 1898. Quem gosta de cifras, de dados, procure construir e pesquisar em torno desses períodos, dessas datas que ela está mencionando. A menos que sejamos bem-sucedidos em colocar a sociedade teosófica antes desta data na posição segura da corrente espiritual, ver-se-á ela projetada irremediavelmente no abismo da frustração. A sociedade tinha sido fundada em 1875. Ela estava trabalhando com Ockhold para mostrar ao mundo e à sociedade teosófica assumir uma posição de liderança ou de encaminhamento ou de firmeza espiritual
aos olhos do planeta. Não perder de vista que logo depois da fundação da sociedade, quando foi fundada, foi um entusiasmo geral, várias personalidades importantíssimas, egiptólogos, historiadores, pastores, teólogos, magos, enfim, um grupo grande, seleto, que resolveu participar da fundação da Sociedade Teosófica. Depois que foi fundada e os trabalhos foram se desenvolvendo, ela começou a trabalhar na doutrina secreta e a sociedade foi esvaziando. Foi esvaziando, esvaziando. Aí diz o Coronel Walcott, nas folhas velhas de um diário, ele fazia o seu diário e tudo o que acontecia com ele, entre ele, Blavatsky, e a própria sociedade em formação. Ele dizia, aqui estamos reunidos agora a Santíssima Trindade. Eu, Blavatsky e o Lustre da Sala. A sociedade teosófica estava reduzida aos dois e ao Lustre da Sala. Então ela vaticinou isso aqui, já em 1890. Desse modo, terá ingloriamente perecido a única associação cujo objeto, normas e propósitos originais correspondem sobre todos os aspectos e particularidades, se levados a cabo sem desfalecimentos, ao mais profundo e essencial pensamento de todos os grandes adeptos reformadores, o esplêndido sonho de uma fraternidade universal do homem. Aí eu, nessa nota de rodapé, lancei a minha nota. Felizmente, a sociedade teosófica manteve-se na linha preconizada por ela. E aqui estamos nós, nessa trilha. E as bênçãos dos santos seres continuem a se derramar sobre esse espírito elevadíssimo, sobre esse grande ser que foi, na sua última encarnação, Helena Petrovna Blavatsky. Na página 44, boa parte da filosofia exposta pelo Sr. Sinnett, que foram duas obras anteriores à Doutrina Secreta, Budismo Esotérico e O Mundo Oculto, frutos dos diálogos que ele mantinha em correspondência com os dois mestres. Ela diz aqui, boa parte da filosofia exposta pelo Sr. Sinnett foi ensinada na América antes da publicação de Isis Sem Véu, a outros dois europeus e ao meu colega, Coronel R. Steele Olcott. Dos três mestres deste último, o primeiro foi um iniciado húngaro, o segundo egípcio, e o terceiro, um hindu. Prestaram bem atenção ao que ela está dizendo? O primeiro foi um iniciado húngaro. Ela não está falando de mestre, um iniciado. Alguém que está dentro de uma escola iniciática. O segundo é um iniciado egípcio. E o terceiro, um iniciado hindu. Que seria depois identificado este como sendo o mestre. Não vou declinar o nome dele, a gente, por reserva, esses nomes devem ser o menos possível repetidos, enfatizados, a pedido deles próprios nas suas últimas cartas, que esquecessem os seus nomes para não causar celeuma dentro da sociedade teosófica, na linha de trabalho que ela está desenvolvendo no mundo. Deve ser matéria apenas de estudos seletos e reclusos a grupos que têm interesse e confiam na direção do governo interno do mundo. Por especial permissão, o Coronel Olcott divulgou alguns desses ensinamentos de várias maneiras, e só o não fizeram os outros porque não tiveram autorização para tal, uma vez que ainda não havia chegado a hora de se dedicarem à atividade externa. E aqui ela nos traz uma informação muito curiosa a propósito de Siddhartha Gautama, o príncipe Siddhartha Gautama, que foi o primeiro ser humano
a alcançar o estado de iluminação de um Buda. Ela diz: impedido por força do seu juramento de ensinar tudo quanto lhe havia sido comunicado, e embora anunciasse uma filosofia formada com a tessitura da verdadeira ciência esotérica, Buda não apresentou ao mundo senão o corpo material e externo dessa filosofia, reservando a alma para os seus eleitos. Essa doutrina foi conservada em segredo dentro do santuário, talvez em excessivo segredo. O mistério que envolvia seu dogma principal e seu objetivo supremo, o Nirvana, aguçou e irritou os sábios que o têm estudado, declarando estes que o Nirvana significa o aniquilamento absoluto. Se permite que hoje venham à luz, após milênios de silêncio e do mais profundo segredo, os lineamentos de algumas verdades fundamentais da doutrina secreta das idades arcaicas, menciono de propósito algumas verdades. Pois o que ainda deve permanecer em silêncio não caberia nem pode ser comunicado à presente geração de saduceus. Muito obrigado pelo saduceu. Nós somos saduceus, só temos acesso a essas informações que ela foi autorizada a liberar. Há outras que estão fechadas. Não adianta bater porque não vão transmitir. Ainda temos muita coisinha na nossa psique que precisa ser trabalhada e removida para ver de frente o fato, o número, diante dos fenômenos da nossa vida psicológica. Para vencer, o ocultista tem que desconhecer o medo, arrostar os perigos, a infâmia e a morte, estar sempre disposto a perdoar e a calar o que não deve ser revelado. Acho que essa sentença já diz tudo sobre o que espera de um teósofo que está entrando ou adentrando neste recinto interno. E ela prossegue. Os gnósticos, como também os antigos iniciados do paganismo grego, chamavam Cristos ao ego superior. Dizia-se que Cristos se separava do ego inferior, ou Crestos, após a final e suprema iniciação, quando ambos se haviam fundido em um só, desaparecendo Crestos para ressuscitar no glorioso Cristos. Nota de rodapé número 4, na página 99. Página 109 do volume, isso era o volume 5, não é no volume 1, não. No volume 5, página 109. Existe entre os iniciados uma linguagem universal que os adeptos ou mesmo os discípulos de qualquer nacionalidade entendem como seu próprio idioma. É a simbologia, a emblemática, a parábola, as figuras. É como se fosse, por exemplo, um discípulo lá no interior da China que tem acesso a essas informações, ele pode não entender o que está escrito em inglês, mas se lhe apresentar um símbolo, ele lê o símbolo, compreende e entende da mesma maneira que nós ocidentais lemos, compreendemos e entendemos. Não é um idioma falado, é um idioma emblemático, simbólico. Doutrina Secreta, volume 5, página 115.
O teósofo não crê em milagres, sejam divinos ou satânicos. Para ele, não há santos, nem feiticeiros, nem profetas, nem adivinhos, mas somente adeptos. Ou homens capazes de produzir fatos de caráter fenomenal e que devem ser julgados segundo os seus atos e palavras. A única distinção que ao teósofo cabe fazer atualmente depende dos resultados obtidos, se foram benéficos ou prejudiciais às pessoas sobre quem o adepto exercitou os seus poderes. E aqui vale uma advertência. HPB, quando fala em adepto, ela não está falando apenas no adepto da direita, aquele que pratica a magia branca. O vocábulo adepto usado na doutrina secreta tanto pode se reportar ao da sinistra quanto ao da direita, pois qualquer ser humano tem acesso a essas informações. Qualquer ser humano pode ser treinado na prática, no exercício das artes de adivinhação, pode ser treinado no exercício da arte de dominar pela sua força de vontade a vontade do outro, pode ser treinado a exercitar a magia mental, produzindo formas astromentais, fortalecendo-as e trabalhando com elas em cima das outras pessoas. Tanto a direita quanto a esquerda sabem disso, têm metodologia para fazer isso, para produzir isso, e usam de acordo com seus objetivos. O que ela está aqui alertando é exatamente isso. Você só vai saber se ele é adepto da direita ou da sinistra pelos resultados que ele está pretendendo obter com o exercício desses seus poderes. Vou dar um exemplo prático, objetivo, de que eu fui simpatizante no início, quando eu era jovem, adolescente, sonhador. Eu me interessei muito pelas obras do Círculo Esotérico da Comunhão do Pensamento e me aprofundei na leitura da obra As Forças Mentais, de Prentice Buford, que era o sustentáculo da doutrina dos esoteristas daquela escola iniciada. E gostei daquela ideia de aprender e treinar a vista e o olho, o pensamento, para poder produzir resultado. E resolvi enveredar por um caminho e utilizar tudo isso para poder me mostrar o Bambam. Desnecessário dizer que eu levei alguns tombos, né? Não foram tombos fáceis. Num deles eu estava à cama fazendo um exercício meditativo e perdi o controle e caí para trás. Aí eu parei, digo, não é por aí. Chega, experimento não foi bom, bye bye, ciclo esotérico, vou continuar pesquisando, até que cheguei à Sociedade Teosófica. E aqui estou aninhado. Ele aí prossegue, página 116. O estudante de ocultismo não deve pertencer a nenhum credo ou seita especial. Cumpre-lhe, no entanto, manifestar o maior respeito por todas as crenças e religiões, se aspira a tornar-se um adepto da boa lei. Não se deve aprisionar nem pelo preconceito, nem pelas opiniões sectárias, sejam quais forem. Terá que formar suas próprias convicções e chegar a conclusões próprias, valendo-se das regras e métodos de verificação que lhe proporciona a ciência a cujo estudo se consagrou. Este é o terceiro objetivo da Sociedade Teosófica. Não se pode realizar um projeto dessa natureza sem uma metodologia rigorosamente científica. O que é que se entende por metodologia rigorosamente científica? Uma metodologia que registra os fatos, investiga, testa,
repete para verificar se efetivamente não está sendo iludido, se não está sendo precipitado, e compara suas investigações, o resultado de suas descobertas, dos seus registros, com semelhantes ações de outros companheiros de jornada, de outros que estudam, para verificar se está, pelo menos, próximo à periferia do núcleo central do seu trabalho. Isso requer um rigor científico. O que é que eu lhes digo sobre rigor científico? Há um trabalho em matéria de introdução ao pensamento científico que chama a atenção do cientista para o fato de que ele, no seu trabalho, na sua pesquisa, deve estar sempre atento para não contaminar o seu trabalho com suas simpatias, suas idiosincrasias, seus projetos pessoais. Ele precisa aprender a se autoanalisar, de modo que, se tem simpatia, examine o projeto que está fazendo e verificar se a sua simpatia está interferindo no projeto. Se a amizade por alguém está interferindo no projeto. Para isso, impõe-se o registro. O cientista registra todo o seu trabalho. Às vezes, ele leva anos a fio para desenvolver e comprovar o modelo que ele escolheu como sendo o modelo a ser utilizado para comprovar os dados que ele está investigando. Frequentemente, numa encarnação só, ele nem sempre chega ao resultado da sua pesquisa, porque ela pede paciência, persistência, troca de informações e às vezes ele morre no meio do caminho. Mas esses registros que ele vem fazendo, que comparativamente equivale ao diário do discípulo, ao diário do Schella, vai ser usado por outro cientista que vai tomar, a partir das anotações que o falecido deixou, dar prosseguimento ao projeto. Sem raiva, sem ódio, sem prioridade e sempre agradecendo ao seu antecessor a realização do projeto e a beleza de suas anotações. É assim que o perfil do verdadeiro cientista deve funcionar. Não para orgulho pessoal, não para receber os aplausos, honrarias ou medalhas da sociedade existente, mas sim em função e em nome da busca, da comprovação da verdade, daquele número em relação aos fenômenos que ele está produzindo. É esse rigor científico que eu acho que é indispensável ao teósofo que pega a carta de navegação, que é a doutrina secreta, e resolve se lançar ao mar ou ao espaço. Ele precisa ter muita cautela, muito cuidado, muita atenção para não pisar em falso. Se possível, procurar ter acesso aos registros e anotações de companheiros de jornada no passado e no presente que passaram por semelhantes situações para não pisar em falso. Há um filósofo católico brasileiro que eu utilizava muito a sua obra no curso de filosofia do direito e deontologia jurídica para mostrar que a construção do direito é um caminho igual ao caminho do homem que está numa floresta, o homem que está perdido. Esse filósofo dizia, ele é o caminho, ele está na floresta, ele tem que descobrir como se orientar, como demarcar o terreno, pistas, sinais, indicativos, olhar o sol, olhar a lua, olhar a direção do vento, posicionar-se para construir o seu próprio caminho para sair da floresta onde ele aparentemente está perdido.
Isso é o que se espera de todos os estudantes de teosofia nessa escola iniciática que é a Sociedade Teosófica.